Senhor. Amém? Amém, amém, irmão? Amém. Glória a Jesus. É motivo de alegria estarmos aqui no último dia deste congresso, a qual Deus já falou, Deus já usou, Deus já fez. Eu acredito que hoje Jesus ele continuará fazendo. Eu confesso para os irmãos que parece que eu nunca preguei. Que eu estou desde cedo falando para o meu pai, pai, coloca outra pessoa, coloca outra pessoa. Mas Jesus é fiel e eu creio que Deus ele falará ao seu coração. Amém? Abra sua Bíblia aí comigo no livro de Mateus 25. O nosso tema, ele vai vir nos falando a respeito que ele virá com alarido de glória. E esse texto foi o texto que Deus acendeu no meu coração para a noite de hoje. Porque eu creio que a qualquer momento ele virá para buscar a sua noiva. Que a qualquer momento nós vamos ser pegos e subiremos para a glória junto com ele. E quem sabe não é hoje, nesse último dia de congresso, que Jesus resolve nos visitar e nos levar para junto dele. Mateus 25, 13 vai nos dizer assim: vigiai, pois porque não sabeis o dia e nem a hora que o Filho do Homem há de vir. Vigiai, pois porque não sabeis o dia e nem a hora que o Filho do Homem há de vir. Pode tomar teu assento em nome de Jesus. Irmãos, o capítulo de número 25 do livro de Mateus, ele vai vir nos falando a respeito de um sermão profético. Sermão esse que vai se iniciar no capítulo 24. Inicia com os discípulos mostrando a estrutura do templo para Jesus, e Jesus ensinando os seus discípulos através da estrutura do templo que ele morreria, mas ele ressuscitaria. É Jesus ensinando para os discípulos: está vendo esse templo? Está vendo essa estrutura? Ela vai cair, mas em 3 dias vai se levantar de novo. É Jesus olhando para os discípulos e dizendo: eu até vou, mas eu vou voltar. E esse sermão profético, gente, ele termina no final do capítulo 25. Só que no versículo 1 do capítulo 25, vai vir nos falando a respeito de 10 virgens. 10 virgens essa que nós somos conhecedores da história. 10 virgens nós sabemos que não são 10 noivas. 10 virgens nós sabemos que são 10 amigas da noiva. E aqui elas estão esperando o noivo chegar. Elas estão esperando o noivo vir. Porque nós sabemos que o casamento judaico é Jesus pegando a tipificação do casamento judaico para poder ensinar que o casamento judaico não é igual ao nosso. O nosso é o noivo que espera a noiva. Já o judaico é a noiva que espera o noivo. Então aqui o que está acontecendo é que elas estão esperando o noivo chegar. Só gente que são 10. E 10 dessa, 5 são loucas e 5 são prudentes. E nós sabemos, gente, que para poder manter a lâmpada acesa, a luz acesa, era necessário carregar azeite consigo. Só que 5 entende o propósito da lâmpada acesa. E 5 não entende o propósito. Apenas sai com aquilo que tinha. Apenas vai com aquilo que tinha. Só que existe 5 ainda que entende o propósito. A qualquer momento, o noivo pode chegar. E eu preciso carregar reserva para não poder ser pego de surpresa. Eu preciso carregar reserva para o noivo não chegar e eu estar de qualquer jeito. É alguém que entende, não é apenas ir, mas é ir preparado para
eu não sei a hora que chega. Eu preciso carregar um peso a mais. Eu preciso carregar uma reserva. Eu preciso levar mais um pouquinho, mas na certeza que quando ele vir, eu não vou ficar do lado de fora da festa, mas eu vou entrar para a festa. E quando o noivo gritar, e quando ele dizer, aí vem o noivo, eu não fico do lado de fora, eu entro para dentro da festa. Hoje é noite de gente que veio com reserva. Hoje é noite de gente que veio carregando, mas conseguiu chegar. O nosso maior problema é querer vir para a festa, mas não trazer a reserva que o noivo precisa para a gente poder entrar na festa. E deixa eu dizer algo aqui para você que é muito importante. Nem sempre andar com quem tem azeite dá garantia de entrar dentro da festa. Porque se andar com quem tem fosse garantia, as 10 entravam. Se andar com quem tem fosse garantia, todo mundo ia. Se andar com quem tem fosse garantia na festa, todo mundo tava lá dentro. Só que eu aprendo com as 10 virgens que nem sempre andar com quem tem me garante chegar dentro da festa. Pegue na mão de quem tá do teu lado aí, em nome de Jesus. Isso, sacode a mão dele e diga pra ele: eu respeito o teu óleo, eu respeito o teu azeite, eu respeito a tua unção, mas hoje eu não pego carona no teu azeite, hoje eu não pego carona na tua unção. Hoje tá descendo, tá descendo, tá descendo, tá descendo, tá descendo, tá descendo. Hoje eu não pego carona. Araide, canta, rabassuri, canta, rabassaio. Hoje é culto de crente que veio com azeite. Chega de pegar carona na unção dos outros, de pegar carona no azeite dos outros. Hoje tá descendo de graça aqui. Oh, hoje tá descendo de graça aqui. E você que tá disposto a receber, já pode começar a entrar, porque ele já pisou aqui. Ele já pisou aqui. Ele já pisou aqui. Olha Jesus passando aí, ó. Olha Jesus te enchendo aí agora. Araide, canta, rabassuri, canta, rabassaio. Hoje ele resolveu te encher. Hoje é noite da gente sair daqui carregado. Hoje é noite da gente sair daqui cheio. Hoje é noite da gente sair daqui transbordando. Então para de achar que só porque anda você está convidado para a festa. Andar com quem tem é muito bom. Só que melhor ainda é carregar com a gente o nosso próprio azeite. É Jesus dizendo: hoje tu não vai depender de A, tu não vai depender de B, tu não vai depender de C. E porque, Lorena, tá descendo azeite fresquinho hoje aqui pra ele encher vaso que está disposto a ser cheio hoje. Elas estão indo. Só que sempre esquece que ele poderia demorar, que ele poderia tardar, que ele poderia demorar um pouco mais do que estava previsto para poder acontecer. E o que é que vai acontecer? Vão dormir. E o problema aqui, gente,
não é dormir. O problema aqui é dormir sem ter reserva. Porque quem dorme com reserva tem garantia da entrada na festa. Agora, quem dorme e não tem é alguém que está negligenciando aquilo que o céu depositou. É Jesus dizendo: quer descansar? Descansa. Quer dormir? Dorme. Mas tenha certeza de uma coisa: que eu não vou avisar a hora que eu vou vir. Mas já que está descansando, hoje o culto não é pra gente que veio dormindo sem ter. Hoje é culto de gente que veio dormindo acreditando. Ele vem, ele vem, ele vem, ele vem, ele vem, ele vem. E não demora. Quer descansar? Descansa. Só que se lembra, eu preciso carregar reserva comigo. Ele demora, mas ele vem. Ele tarda, pastor Márcio, mas ele vem. Ele não diz a hora em nenhum lugar, mas ele vem. Olhe para quem está do seu lado, dê um sorriso para ele, diga para ele: eu vou te contar uma coisa que talvez você não saiba, mas nós somos a única noiva que não sabemos a data do nosso casamento. Nós somos a única noiva que não sabemos o dia e nem a hora que ele vem. Nós somos a única noiva que não sabemos que horário o nosso casamento está marcado. A igreja sabe que eu caso no final do ano. Eu já sei a roupa que eu vou vestir. Eu já sei o sapato que eu vou calçar. Eu já sei a data. Eu já sei o horário. Eu já sei quem são os convidados. Lorena, e o casamento dele? Eu não sei o dia. Eu não sei a hora. Eu não sei o momento. Eu só tenho certeza de uma coisa: que o noivo vem. Ele tá chegando aí. Ele tá chegando aí. Ele tá chegando aí. Eu não sei a data. Eu não sei o horário. Mas eu sei. Ele vem. Ele vem. Ele vem. Que roupa tu vai vestir? Que sapato tu vai calçar? Eu também não sei. Mas eu tenho certeza de uma coisa: ele tá chegando aí. Ele tá chegando aí. Ele tá chegando aí. E ele virá com alarido de glória. O que é da terra eu controlo. O que é da terra eu sei. Mas o casamento do céu, ele sabe o dia, ele sabe o horário, ele sabe a hora. E deixa eu dizer uma coisa pra você: te prepara, te prepara, te prepara. Ele tá chegando. Araide canta rabassuri, canta rabassaio. O noivo está chegando. Pra gente poder encerrar, deixa eu dizer uma coisa pra você: esteja preparado pra quando ele vier. Porque não vai dar pra se preparar em cima da hora. Uma semana antes, e eu termino, o amigo do noivo, pastor César, ia na casa da noiva mandar um recado que o noivo mandou. Uma semana antes, só Gabriel,
que esse amigo aqui tinha que ser muito fiel, mas muito fiel do noivo. Porque poderia acontecer da noiva se apaixonar pelo aquilo que o amigo do noivo estava dizendo para ela. Só que antes de anunciar a mensagem, o amigo dizia: olha, a mensagem não é minha, a mensagem é do noivo. Eu só sou amigo do noivo. A mensagem pode te causar arrepio, pode ser bonita, pode fazer você chorar, mas a mensagem não é minha, a mensagem é do noivo. Eu só sou anunciante daquilo que o noivo depositou. A mensagem não é minha, a mensagem é do noivo, é do noivo, é do noivo. Que eu não me importo com teu glória a Deus, porque a mensagem não é minha, a mensagem é do noivo. É por isso que eu não me importo com a tua carinha, porque a mensagem não é minha, a mensagem é do noivo. Ou você tá achando que eu tô preocupada? Não é minha, a mensagem é do noivo. Enquanto nós não entendermos que não é nosso, é dele. Nós só somos anunciantes do noivo. E eu termino a minha oportunidade dizendo para você: à meia-noite ouviu-se um clamor. E qual é o clamor? Aí vem o noivo. Quem anuncia? Você se lembra que no início eu disse que a noiva tinha amigas? É a mesma coisa com o noivo. O noivo também tinha amigos. E os amigos vinham na frente dizendo: aí vem o noivo. Hoje é culto de quem é amigo do noivo e vem anunciar: aí vem o noivo. Ele está chegando aí. Ele está chegando aí. Ele está chegando aí. Amigo do noivo não tem nome, mas tem mensagem. Amigo do noivo não tem nome, mas tem um recado. E o recado é: aí vem o noivo. Fica de pé comigo aí, vai. O tema do nosso congresso diz: ele virá com um alarido de glória. E você sabe o que é alarido? Alarido é quando o general dá um grito convocando os seus soldados para a guerra. E no nosso meio não é diferente. É o general dizendo: eu tô chegando, eu tô chegando, eu tô chegando. E só você que ouve a voz do general, levante a mão e adore ao nome dele. Ele tá chegando pra poder te levar. O céu não é o teu destino.